A paz do Senhor a todos. Boa noite. Estamos iniciando o Devocional da Meia-Noite. Trago para a leitura de hoje João, capítulo 17, versículos do 1 ao 26, que nos diz assim a palavra de Deus. Jesus falou essas coisas e, levantando os olhos ao céu, disse: Pai, é chegada a hora. Glorifica o teu filho, para que também o teu filho te glorifique a ti. Assim como lhe deste poder sobre toda a carne, para que dê a vida eterna a todos quantos me deste. E a vida eterna é esta, que conheçam a ti só por único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo a quem enviaste. Eu glorifiquei-te na terra, tendo consumado a obra que me deste a fazer. E agora, glorifica-me tu, Pai, junto de ti mesmo, com aquela glória que tinha contigo antes que o mundo existisse. Manifestei o teu nome aos homens que do mundo me deste, eram teus, e tu me os deste, e guardaram a tua palavra. Agora já tenho conhecido que tudo quanto me deste provém de ti, porque lhes dei as palavras que me deste, e eles as receberam, e têm verdadeiramente conhecido que saí de ti e creram que me enviaste. Eu rogo por eles, não rogo pelo mundo, mas por aqueles que me deste, porque são teus. E todas as minhas coisas são tuas, e as tuas coisas são minhas, e nisso sou glorificado. E eu já não estou mais no mundo, mas eles estão no mundo, e eu vou para ti. Pai Santo, guarda em teu nome aqueles que me deste, para que sejam um assim como nós. E sendo eu com eles no mundo, guardava-os em teu nome. Tenho guardado aqueles que tu me deste, e nenhum deles se perdeu, senão o filho da perdição, para que a Escritura se cumprisse. Mas agora eu vou para ti, e digo isto no mundo, para que tenham a minha alegria completa em si mesmos. Dei-lhe a tua palavra, e o mundo os odiou, porque não são do mundo, assim como eu não sou do mundo. Não peço que os tires do mundo, mas que os livres do mal. Não são do mundo, como eu do mundo não sou. Santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Assim como tu me enviaste ao mundo, também eu os enviei ao mundo. E por eles me santifico a mim mesmo, para que também eles sejam santificados na verdade. Eu não rogo somente por estes, mas também por aqueles que, pela sua palavra, hão de crer em mim. Para que todos sejam um como tu, ó Pai, o és em mim e eu em ti, que também eles sejam um em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. E eu dei-lhes a glória que a mim me deste, para que sejam um como nós somos um. Eu neles e tu em mim, para que eles sejam perfeitos em unidade e para que o mundo conheça que tu me enviaste a mim e que tens amado a eles como me tens amado a mim. Pai, aqueles que me deste, quero que onde eu estiver, também eles estejam comigo, para que vejam a minha glória que me deste, porque tu me has amado antes da criação do mundo. Pai justo, o mundo não te conheceu, mas eu te conheci, e eles conheceram que tu me enviaste a mim. E eu lhes fiz conhecer o teu nome, e lhe o farei conhecer mais, para que o amor com que me tens amado esteja neles, e eu neles esteja. Amém, irmãos? Que palavra maravilhosa, né, irmãos? Aqui, Jesus está fazendo uma oração pelos seus discípulos. E esta noite, eu convido a todos a sermos discípulos de Jesus, porque é maravilhoso o que Jesus fala aqui, nesta passagem, né? Porque Jesus está pedindo ao Pai, né? Ele está aqui pedindo ao Pai pelos discípulos dele, porque o que Jesus fez aqui no mundo
foi ensinar aos discípulos a crer nele, né? Que ele foi enviado pelo Pai. Para que ele foi enviado pelo Pai? Para nos salvar, tá? Então, nós devemos agradecer muito a Jesus, porque o que ele fez por nós, ninguém faria, né? Ninguém faria pelo um amigo, por ninguém mesmo. Mas Jesus fez. Ele sofreu, morreu na cruz e ressuscitou ao terceiro dia para nos salvar. Nós, pecadores, Jesus não tinha pecado nenhum, nenhum. Mas ele foi enviado pelo Pai para nos salvar, né? Por nós, pecadores. E hoje, o que nós devemos fazer, irmãos? Em agradecimento, devemos ser um discípulo de Jesus. A palavra, aqui como diz, que a palavra do Senhor é a verdade, é verdadeira. Então, nós devemos levar a palavra para quem não conhece Jesus ainda, né? Porque é o que eu estou fazendo agora, estou levando a palavra para quem não conhece Jesus, tá? Eu deixo essa mensagem aqui para vocês, né, nessa noite, para vocês refletirem que Jesus é que nos salvou. Ele foi enviado por Deus. É tão maravilhoso podermos ser chamados de filhos, filhos de Deus. Porque se nós fizermos que nem Jesus fez com os discípulos, né? Se nós fizermos, crermos em Jesus Cristo, tudo muda em nossa vida. Amém, irmãos? Vamos orar, falar com o Senhor. Pai amado, Pai querido, Senhor Deus, amado Pai, hoje, Senhor, estamos aqui, Pai, falando sobre esse amor maravilhoso, Pai, que o Senhor enviou o Seu Filho, Pai, Seu único Filho, Pai, para nos salvar, meu Deus. Nós, Pai, que somos pecadores, meu Deus. Pai, pedimos perdão agora pelos nossos pecados, Pai, nossas falhas, Senhor. E queremos agradecer, Senhor, por esse amor tão lindo, Pai. Esse amor, Senhor, que só tem por nós, ó Deus, de enviar o Teu Filho único, Senhor, para salvar a nós, ó Deus. Pai, eu peço a Tua bênção para cada um que está orando comigo, meu Deus. Eu peço a Tua bênção, Senhor, e peço que cada um, Pai, possa, meu Deus, refletir, meu Pai, o quanto é maravilhoso ser discípulo de Jesus. Levar a Tua palavra, Pai. Fazer a Tua vontade, meu Deus. Ó Deus, fazer tudo conforme a Tua vontade, Senhor. Porque a Tua vontade é que prevalece, Pai, em nossas vidas, Senhor. Abençoa cada irmão, Pai. Abençoa, Senhor, a noite de cada um, Senhor. Abençoa, Senhor, aqueles que estão pedindo socorro neste mundo, meu Pai. Ó Deus, que essa palavra chegue a cada um, Pai, para que eles possam entender, meu Deus, o quanto o Senhor é maravilhoso conosco, Pai. Que nós temos a salvação, Pai, porque Jesus veio ao mundo para nos salvar. Abençoa sempre, Pai, as nossas vidas, meu Deus. Nos dê uma boa noite, muito abençoada pelo Senhor, meu Deus. Em nome de Jesus é que te oramos, Pai, hoje e sempre. Amém. Graças a Deus.